Definitivamente, Sidney Sampaio não tira o nome de Sasha da boca. Inclusive, em uma situação em que Sasha chamou todos nessa reta final para ir para a fogueira, conversarem e tal, Sidney não aceitou e, inclusive, em uma sequência foi criticar Sasha, apontando que seria estratégia para se passar por bom moço. Joga sujo. Aí agora ele chega e fala assim, vamos todo mundo lá para a fogueira. Não tem por que nós temos embate. Ele quer o quê? Que a gente compre o personagem de bom moço, valide o personagem de bom moço dele, pra ele ficar de fofinho. Agora ele é fofo. Vai ser fofo na puta que pariu. Vai ser fofo na casa do caralho. Olha ele. Eu falei assim, ele falou com alguém ali, a gente tá no top 7. Aí eu falei assim, na humildade, vocês estão no top 6. Pô. Só tem que esperar vocês saírem amanhã. Eu ia lá. Não, Tomar tô te no criticando fole. não, eu tô falando com o Gilson assim da cara de pau dele, não tô te criticando não. Pra fogueira com eles? Não, eu tô criticando a cara de pau, Que não é nem a cara de pau, eu tô apontando o golpe, isso é um golpe. Claro. Pra gente ficar validando